Botswana. Presidente Ian Khama toma posse para segundo mandato após vencer as eleições. Tunísia, Partido Popular Nida Tunis ganhou a maior parte dos assentos em eleições parlamentares históricas, alimentando a esperança de transição política pacífica. Zimbábue. Presidente Robert Mugabe discursa na abertura de nova sessão parlamentar sobre a nova agenda legislativa. Etiópia. Secretário-Geral da ONU, Ban Ki-moon, elogiou trabalhadores de saúde na sua luta contra o ébola durante a conferência do Adoche para o desenvolvimento do Corno de África. África do Sul. Acusadores públicos vão apelar da condenação e sentença dada ao atleta Oscar Pistorius por ter morto a namorada. The sentence imposed is a maximum imprisonment of 5 years.